Você acorda com dor de cabeça e maxilar dolorido? Pode ser bruxismo. Esse hábito de ranger os dentes durante o sono é mais comum do que você imagina. Se não tratado, o bruxismo pode causar desgaste dos dentes, dores crônicas e até problemas na articulação temporomandibular. Mas não se preocupe, existem soluções. Placas oclusais, fisioterapia e até botox são opções de tratamento. A doutora Luciane é especialista nesse assunto com mais de 15 anos de experiência tratando pacientes com bruxismo. Não deixe essa condição afetar sua qualidade de vida. Agende já uma avaliação com a doutora Luciane no telefone que está na sua tela e dê adeus ao ranger de dentes. Sua saúde bucal agradece.